Salve galera, bem-vindo ao nosso canal. Mais um vídeo sobre algumas configurações que a gente vai fazer aqui no Xiaomi. E eu estou vendo que a galera está tendo muito problema aí com espaço de armazenamento. Esse outros é uma coisa absurda, né? Desse telefone. E ninguém descobre onde está essa pasta outros. Tem até um procedimento que eu vou deixar o link aqui em cima, que a gente fez aí pela primeira vez. Resolveu, né? Claro, resolveu. E se vocês quiserem dar uma olhada nele para ver como que faz, é só clicar no link aqui em cima que vai ser direcionado para o vídeo. Só que o que acontece? Depois de um tempo você não vai conseguir fazer mais esse procedimento aqui de cima. Então eu finalmente descobri onde está a pasta que ocupa tanto espaço em outros. Acompanha aqui, cara. A gente vai vir aqui em configurações, sobre o telefone. Agora vocês estão vendo aqui do lado aqui, ó, armazenamento. Ok, espaço de armazenamento, né? Vocês podem ver aqui o outros, né? Ele tá em cinza. Ele tá ocupando aí 9 gigas mais ou menos, né? Mas antes de fazer o procedimento, esse outros aí tava ocupando 56 gigas e eu não conseguia tirar. Já não tinha mais espaço aí no celular para fazer nada. Eu tive que deletar um monte de coisa, um monte de programas até descobrir qual o procedimento, ou melhor, qual a pasta que estava ocupando tanto espaço. Então, deletei aplicativo, deletei jogos, fiz um monte de coisa, limpeza e aquela coisa toda, nada a resolver. Estava quase reiniciando, quase voltando o celular pro modo de fábrica, de tanta raiva que eu tava. Não adiantou nada. Então, eu descobri e eu espero que isso vá ajudar vocês, entendeu? Vamos lá, vamos voltar aqui. Aqui no menu inicial, como vocês sabem, o primeiro vídeo a gente clica aqui no nessa opção. Eu clico aqui porque o meu está em mais aplicativos, né? Você vai clicar aqui nessa pasta, que é a pasta de gerenciador de arquivos, né? Que é uma pasta que já vem no celular. Aí vocês vão clicar aqui. No outro vídeo, a gente vai usar essa pasta, beleza? No outro vídeo, a gente vai usar essa pasta. A gente vai vir aqui na pasta MIUI e vai deletar o arquivo de lixeira que está lá dentro. Isso no outro vídeo, beleza? Estou mostrando só para vocês aqui qual é o procedimento. E um resuminho aqui, só querendo mostrar para vocês que o que a gente vai fazer não funciona com o gerenciador que vem no celular, entendeu? Você vai ter que baixar esse gerenciador aqui, ó, que eu tô mostrando aqui para vocês. É o gerenciador de arquivo mais. Vocês podem digitar aí na Play Store e baixar eles. Ele tem esse desenho aí dessa pastinha com esse F aí na frente. Então vocês ba vão baixar esse gerenciador, que eu acho que é um dos melhores, e vão entrar aqui nele. O que acontece? Só funciona aqui. O Android, por algum motivo, ele tem uma restrição que não deixa fazer essa opção dentro do gerenciador de tarefas do telefone, que vem no telefone, entendeu? Então só funciona aqui. Vocês estão vendo aí que tem esse, quando você entra dentro do gerenciador de tarefas que você baixou, tem essa pastinha aí de cartão SD e do lado tem armazenamento principal. Vocês vão clicar em armazenamento principal. Agora vocês vão seguir os passos que eu vou falar aqui com vocês. Vocês estão vendo? Que de cima para baixo a gente tem a pastinha escrito Android. Acho que é a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta pastinha, beleza? Entrou na pasta Android, vocês vão vir aqui em data, beleza? Entrou em data. Agora que tá o segredo aqui, ó. A gente vai procurar uma pasta. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos procurar uma pastinha aqui. Tá aqui na nossa frente, cara. É essa pasta aqui do Google Chromius. Cara, a pasta do Google Chromius, cara. Essa infeliz pasta tava na nossa frente o tempo todo, cara. E a gente passando essa dificuldade toda. Dentro da pasta tem Files, beleza? E dentro de Files tem Download. O que que acontece? É exatamente aqui em Download que a gente vai encontrar os nossos arquivos, os arquivos que estão enchendo outros, pelo menos parte deles. O que que eu fiz? Eu deletei Download.
pode deletar a pasta toda, beleza? Deleta download, que o sistema depois vai criá-la de novo sem os arquivos que estavam enchendo aí a sua, sua memória aí, beleza? Do celular. Então deleta essa pasta toda, certo? Vocês viram aí qual é o caminho, né? Android, data e... Ou melhor, Android, data... Aí vocês vão lá no... Deixa eu... Beleza. Android, data... Aí vocês vão com.android.chrome. Beleza? Só para vocês ficarem cientes aí mais ou menos de qual é o procedimento. Entrou na pastinha do Google Chrome, vocês vão em Files, Download... Deleta esse download aí todo, beleza? Por algum motivo, eu ainda não sei, porque tudo que você baixa, mesmo que não seja no Google, em nenhum aplicativo do Google, vai para dentro dessa pasta. Então eu não faço ideia, cara. Então eu fui lá e deletei tudo, e de 56 GB, a memória do meu celular do Outros foi para 9 ponto alguma coisa. Esse 9 GB que sobrou, eu ainda estou procurando ele aqui no celular para saber onde está essa porcaria que está ocupando 9 GB. E depois aí, quem sabe a gente comenta aí no comentário, coloca no comentário, nos comentários aí onde que está essa pasta para a gente ficar ciente onde, quais são as pastas que estão enchendo esse Outros, beleza? Cara, nem a Xiaomi sabe informar dessa porcaria de Outros, cara. Então... Eu demorei muito para encontrar, porque eu fui em pasta por pasta, vendo a quantidade de arquivos que tinha, e aquela coisa toda, aquele monte de pastas, e finalmente eu caí na pasta do Google Commerce, e achei um absurdo, cara. A pasta do Google Commerce estava com 76 GB, né? Aí quando eu deletei download, os 50 e 40 e poucos GB, foi só dentro dela, entendeu? Que tava ocupando Outros. Então, essa é a dica aí que eu deixo para vocês. Eu espero que ajude a todos, porque, cara, me ajudou muito e eu demorei para descobrir isso aqui. Lugar nenhum do YouTube ou na internet tem essa informação. Cara, então compartilha o máximo possível, porque lugar nenhum tem essa informação. Então, espero que isso ajude vocês. Até mais e tchau!